rei. As nossas fileiras precisam de uma palavra de ânimo de Vossa Majestade. Nós supliquemos-lhe a sua absolvição. Invoquemos agora a sua Santa Mãe. Maria, graça plena. Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei. Ânimo, castelhanos! Daqui ninguém sai sem nova ordem! Ânimo, castelhanos! De aqui nadie sale sem nova ordem! Coragem, italianos! Daqui ninguém sai sem minha ordem! Coraggio, italiani! Da qui nessuno si muove senza il mio ordine! Ânimo, gente corajosa! Ninguém se move daqui sem nova ordem! Coragem, alemães! Daqui ninguém sai até nova ordem! Lage, Deutsche! Niemand soll sich bewegen bis zu ein neues Befehl! Daqui ninguém sai até nova ordem! Até o واحد ما يتحرك بلا ما نقولو! Acompanhem! Não esmoreceis por amor à causa que aqui vos trouxe. Estão connosco nesta cruzada, italianos e castelhanos. E Muley Mamed é nosso aliado. Boa causa nos une. Se de lá são eles muitos, destino foi sempre o nosso mostrar valor com poucos. Como aconteceu nas batalhas de Urique e aos Barrata. E agora com mais razão ainda, que a causa é só de Deus. A vitória nos espera. Coragem, filhos!
Combatamos esses pérfidos cães, inimigos da divina fé católica. E o Altíssimo nos dará glorioso triunfo, pois é pela honra do seu santo nome que erguemos a espada. Se morrermos nesta guerra, logo tomaremos posse de um lugar que nos tem Deus reservado no céu. Se recuarmos, a infâmia nos cobrirá, e a maldição será um merecido castigo dos cobardes, como foi o Judas traidor. Tomai firme os vossos postos e aguardei a nova ordem. Seguro. ¿Por qué esperáis, majestad? Sois vos el comandante. ¿Por qué esperáis? ¡Atacad, señor! ¿Para qué queréis la caballería? ¿No veis que vamos a morir aquí todos? Diferente confianza tem sua majestad, na graça de Deus. No terço dos aventureiros, o capitão Alexandre Moreira, contrariando as ordens do rei, tomou a iniciativa. Sejam todos testemunhas como me apeio para morrer, porque hoje não é dia de outra coisa. Mas só parte do terço o seguiu no seu temerário desespero. Thank you.
sonhava. Enfim, como se acordasse de repente, gritou: Eia, eia, por Santiago, a eles! Eia, eia, por Santiago, a eles! Desceu a viseira, desembainhou a espada e lançou-se contra os infiéis sem dar aviso aos outros terços. No outro extremo, vendo o rei sair, o duque de Aveiro arremete com os seus. A cavalaria árabe cercou completamente os terços de Portugal. A batalha estava perdida. Na fúria do encontro,